Salve galera, sejam todos bem-vindos ao canal da Mecânica MGR. Aqui quem fala é Marcelo. Galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês aí um dos barulhos aí que acontece no motor dos carros aí, principalmente no motor do Vectra aí, ó, o Vectra motor 2.0, um Vectra 98. Ele tá com barulho aí, vocês viram no início do vídeo esse barulho que tá aí. Vou te mostrar pra vocês o que é esse barulho aí que acontece, que às vezes a pessoa fica apavorada achando que é uma coisa muito séria e no fim não é uma coisa tão séria assim. Beleza, galera? Acompanha o vídeo aí. Aí galera, dando seguimento aí no vídeo, vou mostrar aqui agora pra vocês o que é que tá fazendo aquele barulhão no motor aí do Vectra. Vou pegar aqui embaixo aqui, galera, vou mostrar o detalhe pra vocês aí. Essa peça aqui, galera, é a bomba d'água. Ela é responsável por fazer a circulação da água aí do motor, né? Olha aqui como é que tá a folga dela. Ela quebrou. Então esse era o barulho. Essa peça está fazendo barulho aí no motor, dá a impressão aí, né? O povo fica assustado achando que pode ser alguma coisa interna no motor, porque ela fica instalada no bloco do motor e o bloco tem as cavidades onde passa água, então reflete aquele barulho lá pelo bloco. Reflete o barulho lá no bloco, dá a impressão que o motor quebrou alguma coisa aí interna muito grave aí. Beleza, galera? Agora eu vou remover aqui, assim que tiver a nova eu mostro pra vocês aí a diferença de uma da outra aí. Bem, galera, como eu falei, vou mostrar a bomba aqui, ó. Retirei lá, eu tava observando aqui, galera, é uma bomba genuína GM. Deixa eu ver se a câmera foca aqui. É a bomba dela original do Vectra. E aqui, galera, deixa a câmera dar focada aí, desfocar, na verdade. Ela tava tão folgada que isso aqui tava pegando lá no bloco, ó. Tá vendo como que comeu as pá aí da bomba? Porque esse aqui, original, ainda é de metal, ó. Já a bomba nova aqui, como sempre, né, no mercado brasileiro aí, não sei qual que é a intenção, mas aqui já é, o rotor já é de plástico. Beleza, galera? Eu não vou citar nome aí de marca de bomba nem nada, de peça, mas tá aí. Agora vamos remontar isso lá e sanar o defeito aí do Vectra. Beleza, galera? Aí, galera, terminei o Vectra aí. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, o carro tá com 164 mil. Vocês viram aí no decorrer do vídeo aí, a bomba parecia que é original. Pode ser que já tinha trocado em concessionária, mas nunca se sabe. Se é original, rodou bastante. Vamos colocar ele pra funcionar aqui. Aí, nós vamos lá conferir, ver se acabou o barulho lá. Aí, galera, o problema dele tá resolvido. Voltou a ser quietinho como que tem que ser, né? Então é isso aí, galera. Mais um problema aí resolvido aqui na Mecânica MGR. Tentei mostrar pra vocês aí o que é o barulho, porque muita gente tem medo aí, às vezes dá um barulho no motor, já acha que é alguma coisa muito grave. De fato, bomba d'água, quando ela chega desse ponto aí, ela dá um barulho muito forte, dá a impressão que o motor, vamos dizer que o motor fundiu, né? Mas na verdade não é.
era só bomba d'água aí do Vectra aí, e serve para os outros carros também. Igual eu falei no decorrer do vídeo, que o carro que tem bomba d'água desse jeito, porque tem, agora já tá saindo os carros modernos aí que tem bomba lá d'água diferente, né? Mas isso aí para um futuro próximo aí no canal a gente vai mostrando para vocês aí. Beleza, galera? Então fica esse vídeo aí, um forte abraço. Até o próximo vídeo, galera. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Valeu!